A investimento Bitcoin está entrando em desespero para pegar o dinheiro dos desavisados. Muito cuidado, gente! É isso que eu quero falar nesse vídeo. Olá a todos, aqui é o Dani Edson. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, ativa o sininho já dá um joinha. Mas antes é que lembrei lembrete: se você quiser aprender uma profissão que está bombando, que você pode aprender agora do zero, mesmo sem ter experiência, ó, clica no cartãozinho aqui no cantinho que eu tenho dica de seis profissões Agora. Vamos falar desse tema, gente. Eu cheguei aqui em casa agora de manhã e eu vi esse e-mail que eu recebi da investimento Bitcoin. Eu fiz uma conta lá só para acompanhar o que, que acontece e olha a insanidade do que eles estão oferecendo, fazendo algumas promoções. Já é a segunda promoção que eles fazem que eu recebo o e-mail, né? É, teve uma outra aí que quem investisse lá, não sei que dia, até que dia lá, eles iam dar não sei quantos por cento de bônus. Quer dizer, a pessoa coloca, por exemplo, mil reais, eles vão dar. R$ reais a pessoa. O investimento dela passa a ser automaticamente maior do que o que ela colocou, e aí eles prometem lá aquele, aquele é, juro absurdo, né? De 1%, 2% ao dia. Agora, olha aqui a insanidade, o que, que eles estão oferecendo agora para vocês verem que alguma coisa está acontecendo aí. E depois eu vou falar o que, que eu acho particularmente que está acontecendo, tá? Veja aqui no meu e-mail. Olha aqui o absurdo, gente, o e-mail que eles mandaram. Ó. Novo plano de investimento, 5% ao dia por 100 dias úteis, mais 20% de bônus. Então, eles estão dizendo assim, que essa promoção é vale só nessa quarta-feira. Todos os investimentos acima de 5 mil irão receber 20% de bônus. Ou seja, a pessoa investe 5 mil, recebe 6 de investimento. E além disso, eles estão dizendo aqui, que vão pagar 5% ao dia por 100 dias úteis. Total do retorno 500% em 100 dias úteis. Então, gente, dá para acreditar num negócio desse? A oferta que eles faziam antes já era absurda. Né? 1% ao dia, 2% ao dia durante 100 dias úteis. Já era absurda. Agora, essa promoção aí é um algo assim irreal, né? insano. O que, que significa isso? Na minha opinião, particular, tá? Essa é a minha opinião. Isso são os últimos suspiros da investimento bitcoin. O cerco está fechando, a CVM investigando, Ministério Público, talvez até a polícia vai entrar na história, porque é um óbvio sistema de pirâmide financeira jamais vai conseguir honrar isso aqui que eles estão oferecendo. Né? Imagina, a pessoa coloca lá uma quantia, ganha 20% de bônus, quer dizer, já parece dinheiro assim, né? materializa dinheiro na conta dela. Ela Estão, e acima de 5 mil, quer dizer, eles querem pegar dinheiro, grana alta, né? Pra que isso daí? Pra sumir com esse dinheiro, gente. Quem colocar esse dinheiro lá nunca mais vai ver. E espero que ninguém coloque, mas infelizmente, né? Pode ser que muita gente caia nessa oportunidade, né? De, de, de dinheiro super fácil, né? Infelizmente, 5% ao dia, quer dizer, já era absurdo. Já era uma coisa que eles não iam conseguir cumprir, agora 5% ao dia, né? Então isso aí, eles querem pegar o máximo que eles puderem agora de dinheiro para sumir com esse dinheiro. Certeza, não tem, não tem como honrar essa promessa deles de pagar 5% ao dia. Então, gente, não caiam nisso, né? Não vão cair, né? Já falei nos meus vídeos que eu já caí em muitos golpes, mas é, devagarinho eu tô sendo vacinado contra pirâmides, né? Tem umas que são muito óbvias, né? Tem umas que são muito evidentes, que são pirâmides. E essa é uma delas né, que está sendo investigada. Então, eu só queria compartilhar com vocês isso, esse e-mail que eu recebi, que eu achei um negócio tão absurdo que eu falei, não, eu não posso deixar de compartilhar com o pessoal no meu canal, tá bom? Se você ainda não se inscreveu no canal, não deixe de se inscrever, ativar o sininho e dar um joinha, tá bom? Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo.